Pernambuco, saindo como a melhor comparsa da Bahia. E ela é vice-campeã nacional em instância do socorro na cidade de São Paulo, juntamente com seus periféricos. Por isso, a Impacto é chamada de Banda Show de Salvador. Filho, é com muito prazer que o Vovó Impacto vem mais uma vez aqui. Eu que fui ex-aluno de Jorge Bartolomeu, ex-aluno da Fanfarra Veteranos, hoje sou um grande presidente, com certeza, na Bahia de Fanfarra. Muito obrigado, passarei a palavra para o meu regente. Boa noite, Simões Filho. Posso dizer uma coisa a vocês, senhores jurados. Hoje, agora, nesse exato momento, a Fanfarra Impacto irá executar um show de fanfarra. Com a primeira peça, Primeiros Erros, a segunda peça, Beatles 1, na sequência, Menina Linda, Fame, encerrando California Dreams. A saída será a música Satisfaction dos Rolling Stones. Passo a palavra para o presidente. Atenção, escola! Qual é a nossa mensagem? Permissão concedida, pai. André!